E agora uma super dica do programa Sem Disfarce. A Dummler é uma loja focada em moda feminina e masculina. A marca é conhecida pela sua variedade em jeans, com produção própria e lavanderias especiais. Suas peças são desenvolvidas dentro das principais tendências de moda e são feitas para pessoas que gostam de se sentir bem dentro do seu próprio estilo. São mais de 120 lojas espalhadas por todos os estados brasileiros. Em Palmas são duas, uma na Avenida JK e outra no Capim Dourado Shopping. Meu look de hoje é todo Dummler. Gostou? Então entra no site supercombina.com.br, veja tudo sobre esse look e outras tendências com a consultora de moda Cassandra Valduga. Você vai gostar. Entra lá! Estamos de volta. Bom, a senhora queria complementar Sim, as informações. As informações que a Janaína coloca é real, principalmente no questão da acessibilidade dessa mulher negra à justiça, a própria questão dos meios de saúde, da busca, principalmente quando ela está longe dos grandes centros comerciais. Agora, nós temos que reconhecer que a implementação da Lei 11.340, que é conhecida como a Lei Maria da Penha no nosso país, foi de grande avanço. O que que acontece? O que que nós percebemos dentro do contexto do atendimento nas DEANs? Quando a mulher noticia aquela violência, ela mostra no seu histórico que ela vem sendo violentada já há muitos anos, mesmo antes da Lei Maria da Penha. Quando a Bernadette coloca que é uma violência secular, que já vem acontecendo desde muito tempo, o que que a Lei Maria da Penha traz para nós de avanço? Primeiro, os mecanismos para coibir essa violência e responsabilizar os agressores. Outro aspecto, a visibilidade. Aí a sensação é que houve aumento da violência, mas no atendimento a gente observa, numa estimativa de atendimentos de boletim de ocorrência e investigação, 80% hoje é de violência doméstica e familiar, 20% é de crimes praticados por terceiro contra a mulher. Aí a gente observa esse grande avanço que traz essa visibilidade para a sociedade brasileira. E a partir daí, através dos meios de comunicação que está sendo bem divulgado, a sensação é que nós temos é que a violência aumentou. São duas coisas ao mesmo tempo. Se houve aumento, ao mesmo tempo houve uma grande visibilidade. E a sociedade brasileira inteira, como diz assim, está preocupada com essa nova realidade. Estão cobrando, através de meios de comunicações, de associações, através de todos os outros órgãos, a gente observa que a busca de implementar um combate a essa violência, ela está acontecendo a nível nacional, porque é uma preocupação que diz respeito à vida de todos nós. A minha dúvida é o seguinte, doutora. O que fazer para que isso mude? E assim, quanto tempo isso vai levar? Porque né, a Lei Maria da Penha veio com esse propósito, mas a cada ano a gente só vê o número da violência aumentar. Pode ser que a mulher esteja mais corajosa a denunciar, também. Mas a violência existe, ela está lá. E nós temos os casos subnotificados. Então, como chegar lá? Como mudar esse... Eu queria assim, colocar uma ideia, assim. Eu penso que não tem como a gente conseguir avançar se a gente não tiver uma mudança, uma reforma política. A gente tem hoje um projeto de lei tramitando nacionalmente, o 5.069, que vai simplesmente anular a existência de um direito que a mulher tem. E aí, se a gente for buscar os relatórios nacionais de saúde, a gente verifica também que a mulher negra é quem mais sofre violência obstétrica. E além da violência obstétrica, tem muitas mulheres negras em diversas regiões do país que fazem abortos. E aí, no caso, o aborto e decorrente de violência sexual é previsto em lei desde 1940. E o projeto de lei 5.069 tramita hoje com grande chance de ser aprovado, vai fazer com que o Sistema Único de Saúde deixe de ofertar esse atendimento à mulher vítima de violência sexual que tem uma gravidez decorrente da violência, o aborto legal, né? E ainda vai responsabilizar os profissionais que prestarem orientações para as mulheres, dando aí uma responsabilização de 3 anos dentro dessa proposta. Por que que eu estou falando nisso? Eu estou falando isso para dizer que a gente tem conquistas históricas, né? Como a doutora Aide menciona, a Lei Maria da Penha é uma conquista muito importante, mas se a gente não tiver uma mudança dentro do Congresso Nacional, a gente não vai conseguir fazer com que os avanços que a gente tem se mantenham e conseguir avançar muito mais em relação à política contra a mulher. E como é que é essa rede de atendimento? A mulher que é a mulher negra ou a branca, né? Enfim, a mulher todas que é vítima, todas as mulheres que são vítimas, ela tem todo esse respaldo?
seja na parte do... Porque a gente sabe, Bernadette, que trabalha nessa área há muito tempo, sabe que muitas se sujeitam em função do poder econômico, social e tudo isso. E que a gente está sempre falando as mesmas coisas, né? Porque não por isso existe... a pergunta, a sensação que eu tenho é que a lei veio, mas ela precisa de mais coisa que não está vindo junto. Ela precisa de várias coisas, né? Precisa, primeiro, que a comunidade não só conheça, como conhece ela, para dizer que a lei Maria da Penha é uma lei que defende as mulheres. Ela tem que conhecer o que realmente essa lei propõe e o que, que ela pede ou exige que não é cumprido. Sim. Uma das coisas que ela pede não é cumprida são os juizados especiais da violência doméstica, que agiliza, que traz o trabalho lá para a comunidade, que faz valer as equipes multidisciplinares. Então, na questão da violência doméstica, um pouco isso, e a formação da comunidade sobre o que é racismo, sobre o que é direito das mulheres, que não está acontecendo. As ONGs estão fazendo com muita dificuldade. Essa política no Estado, ela não existe, do enfrentamento à violência contra a mulher e de promoção dos direitos humanos. Existem as conferências, são feitos os planos, mas não é cumprido porque não entra para o ciclo orçamentário da não é visto com prioridade pela gestão, tanto dos municípios quanto do Estado. Porque se fosse visto, o Estado já teria essa política estadual com verba, né, com PPA, com LDO, que inclua, para não acontecer o que vem acontecendo todos esses anos. Faz-se esse plano nas conferências e depois não tem recurso. Então, ele é engavetado. Quando você volta depois de 2, 3, 4 anos a fazer esse ciclo de... Você está falando as mesmas coisas, né? Eu imagino diferente que seja a mesma coisa. Diferente de alguns estados que têm investimento, que quando você fala ter a política, é ter o investimento, é saber com o que contar e ter a liberdade e autonomia de ordenar as despesas para se investir no combate à real à violência doméstica. Então, você fica... E há outras coisas para as mulheres. Você fica, então... andando em círculo. Às vezes você vê uma diretora da mulher, uma superintendente, fazendo um projetinho que a gente na ONG também tá disputando com ONG que está apoiando. Porque não tem dentro da secretaria que ela está vinculada e tal, aquele recurso disponível. Então, ou então, quando apoia um projeto para as mulheres, como no caso da Casa de Março, essa verba nunca chega. Então, precisa levar a sério, precisa acreditar que é um problema grave a violência e a desigualdade das mulheres, e é em todos os âmbitos. Então, a Janaína fala da política, que é verdade, mas é uma coisa que também começa do pequeno, que nem eu falava. O companheiro, o marido negro, ele violenta sua esposa negra, tendo como padrão, uma referência, o sonho de ter uma mulher branca. A novela agora mostra isso, a Domingas, ela não está com a cor da pele negra, mas você vê toda a descendência, o cabelo crespo, né, a etnia, ser da região norte. O que, que aquele cara fala para ela? Você é feia, você é gorda, agora eu estou com um xodózinho, né? Ninguém te quer. Isso é um pouquinho o que acontece nos casos de violência contra a mulher negra. Só para exemplificar. Né? Então, eu acho que precisa do investimento, é na política também. Por exemplo, só tem na Câmara Federal hoje 3 deputadas negras. Num universo, acho que de mais de quase 600 deputados. Na Assembleia Legislativa, no Tocantins, não tem nenhuma. Na Câmara de Vereadores, nenhuma. Nem mulher, nenhuma mulher. A Marcha trabalha um pouco isso. Então, precisa ter. Eu acho que é por isso, né, por tudo isso, que a Marcha das Mulheres Negras aconteceu em 18 de novembro agora. Né? Assim, a intenção da Marcha das Mulheres Negras é levar as mulheres negras às ruas para denunciar essa histórica exclusão, né, e essa dupla opressão, que é o quê? O sexismo, né, o machismo. E aí, quando a gente fala de machismo, a gente consegue visualizar claramente que o machismo está presente em diversos espaços de poder. O machismo está presente em todos os órgãos públicos, quando a gente não vê mulheres como secretárias, né, municipais, estaduais, são poucas. Né? E também o machismo opera quando a gente não consegue visualizar a mulher e a mulher negra no orçamento público. A gente não consegue ver, e aí as pessoas criticam a lei. Né? Mas como que a lei vai sair do papel se não tem orçamento para que ela seja executada? Agora, é machismo e racismo nos órgãos. Principalmente no nível básico, Graziella. Eu vou dar um exemplo, porque eu trabalho com prostitutas, todo mundo sabe. E mais ou menos um ano atrás, uma menina de uns 20 anos, negra, que se prostitui ali na região de Santa Bárbara, ela estava grávida. Eu não vou falar o nome dela, lógico, nem dizer como ela é, né? Para não criar estigma. Mas ela estava grávida e havia suspeita de DST.
E ela não foi fazer o pré-natal, que é uma das coisas também que atinge as mulheres negras. Muitas não fazem pré-natal, né? E ela, então, foi muito tarde, já com ameaça de aborto, porque ela estava com dores, à unidade, à UPA da região. O médico não quis tocar nela. Ela estava praticamente para abortar. Ela voltou sem atendimento, depois de ficar um dia inteiro saindo de unidade básica para UPA, de UPA para unidade básica. Isso é só um exemplo do que acontece. Infelizmente, ainda tem gente, vou falar bem claro, tem nojo de tocar no corpo da mulher negra. É. Que fala é bonito, mas tem nojo da mulher negra. Tem complementação também, assim, o Relatório Nacional de Saúde, a cada ano, né, tem um Relatório Nacional de Saúde, aponta várias questões, eu vou mencionar três. A primeira delas é as mulheres negras, quando estão no hospital maternidade, recebem menos tempo de orientação sobre aleitamento materno. A consulta ginecológica de uma mulher negra é inferior ao tempo de atendimento de uma mulher branca. E o terceiro e o último ponto que o Relatório Nacional de Saúde traz, e a gente fica assim, totalmente perplexo, né, com a existência da desumanização no atendimento de saúde, né? E é lógico, uma face perversa da desumanização, que é o racismo, né? É a questão de que as mulheres negras, elas sofrem mais violência obstétrica por conta daquela questão de que fica como se a mulher negra fosse mais forte, né, assim. Como se fosse mais forte, tivesse mais resistência e a atenção à saúde negligencia em relação ao atendimento à mulher negra. Por isso, aquela coisa também. Eu queria só mudar um ponto com a delegada. Com relação à Maria da Penha, que, claro, a gente sabe que foi um avanço e tudo, mas com relação a essas denúncias, efetivamente, esses agressores, eles têm sido punidos, essas mulheres têm tido respaldo da parte da lei em seguir suas vidas sem esse agressor, ou a gente vê a reincidência? Principalmente, eu estou acreditando numa boa resposta pelos atendimentos que nós fazemos, principalmente quando a mulher procura emancipar desse ciclo da violência, a tendência é ser mais revitimizada, ser mais violentada. E aí vem as medidas protetivas de urgência, que dá aquele primeiro amparo do afastamento do agressor para que ela tome as medidas necessárias, avançando nessa emancipação, na continuidade, na vara de família, com a separação, com regulamentação e guarda de filhos, com a pensão alimentícia e tantas outras medidas necessárias. E aí, para finalizar esse raciocínio da questão dessa emancipação, que é muito importante quando tanto a Bernadette quanto a Janaína colocam essa questão da rede, desse atendimento não humanizado, já fragilizado, a importância de termos uma rede totalmente integrada, totalmente capacitada, e com o perfil necessário para esse atendimento das mulheres em situação de violência. Porque se houver essa fragmentação da rede, a mulher ela vai ficar no meio do caminho no seu atendimento. Você faz o atendimento na delegacia, mas fica a questão da saúde, fica a questão da área civil, fica a questão da área social, fica a questão da parte da educação e tantas outras que fazem parte dessa rede. Então é fundamental a articulação dessa rede e essa rede está realmente preparada para receber essa demanda, para que ela consiga realmente ser contemplada na sua integralidade do seu atendimento. Infelizmente, meu tempo acabou. Eu agradeço a presença das três. O que eu posso desejar é força para que vocês continuem na batalha de vocês, que não é fácil. E que a gente possa voltar a tratar desse assunto no programa Sem Disfarce, mas de uma maneira melhor. Com alguma conquista, com mais boas notícias. Com mais boas notícias, já que a gente vem tratando nos últimos tempos com esses mesmos problemas. Então, assim, força para que vocês continuem, afinal de contas, obrigada. A gente sabe do trabalho de cada uma, quanto é importante. Obrigada, Janaína. Obrigada, obrigada Bernadette. Agradecemos, obrigada, né, a oportunidade de estar, porque a mídia é a grande parceira do nosso trabalho, fazendo todo esse intercâmbio junto com a comunidade, esclarecendo e abrindo os horizontes de todos nós. Muito obrigada pelo convite. Obrigada. E sucesso e no seu trabalho. Para você, mulher, se estiver sendo vítima de qualquer violência, denuncie. É esse o recado que a gente deixa. Isso. Muito obrigada e até semana que vem. E não desista das denúncias.